Café com Destino. Papel e caneta na mão, porque já vai começar. A sabedoria diária que transforma sua vida. Bem-vindos! Mais um Café com Destino. Hoje, sexta-feira. Sexta-feira não é só dia de encerrar a semana e começar o final de semana, mas também de encerrar a nossa série, né? Toda semana tem uma série nova aqui no Café com Destino e a gente está no meio da série O que é a fé? Como fortalecer sua fé? Como ter uma fé fortalecida? E essa série sobre fé está ajudando muita gente. Então eu já vou te pedir, começa compartilhando a aula de hoje, dessa sexta-feira, para o máximo de pessoas. Pega o link, manda agora pelo menos para 7 pessoas que você ama, que você considera, que você quer ver crescer na fé. Não deixa também de curtir o vídeo. Quando você curte o vídeo, o algoritmo do YouTube entende que o vídeo é relevante e entrega para mais gente. Então você nos ajuda quando curte o vídeo e também mostra para a nossa equipe que está valendo a pena nós estarmos aqui todas as manhãs. Não é isso, pessoal? Isso aí. Então olha só, não deixa também de se inscrever no nosso canal. Se você só é um aluno, uma aluna do Café com Destino, quando está inscrito neste canal. Não deixe de se inscrever, porque além de segunda a sexta ter Café com Destino, sábado ter o resumão dos cafés da semana, domingo ainda tem pregação às 10 horas da manhã. Vale muito a pena você estar inscrito nesse canal. Bom, nós estamos continuando a série sobre fé. E por que, Teixeira, você que é uma pessoa que domina as densidades teológicas que atravessaram os séculos... me explica uma coisa, por que tem gente que acha que tem fé, mas tudo dá errado na vida dela? Já está aplicando a fé no lugar errado. Será que ela está aplicando a fé da forma errada ou a fé que ela tem é ilegal, uma fé que não resolve? Por quê? Porque é loucura ao invés de fé. Pode ser também. Pode ser. Pode ser. É uma opção. Você vê que o que o Erle fez... ele falou, eu vou casar de qualquer jeito. Lembra que ele falou isso ano passado? Não casou. Por quê? Fé ilegal. Ele não tinha uma palavra. O que é fé legal? A fé legal é aquela que você tem uma palavra divina e aí você coloca toda a tua fé em cima da palavra. A fé ilegal é a loucura de achar que você vai conseguir algo que é impossível sem Deus te falar. Escutou, Ed? É. Quase caiu aqui pra trás. Né? Então, o que é mais importante do que ter fé? Ter a palavra. Estar num lugar em que você recebe uma palavra. Se você está num lugar onde você recebe uma palavra divina, se você é uma pessoa que se conecta com a palavra de Deus e tem uma palavra divina sobre a sua vida, não tem jeito. Com a palavra divina revelada a você, você agora coloca toda a tua fé em cima disso e vai acontecer. Vamos estudar o que está escrito em Mateus capítulo 14, a partir do versículo 22. Ó, Mateus 14, 22. É muito interessante esse capítulo aqui de Mateus. Diz assim, ó, logo em seguida, Jesus insistiu com os discípulos para que entrassem no barco e fossem adiante dele para o outro lado, enquanto ele se despedia da multidão. Tendo despedido a multidão, Jesus subiu sozinho ao monte para orar. Ao anoitecer, ele estava ali sozinho, mas o barco já estava a considerável distância da terra, fustigado pelas ondas, porque o vento soprava contra ele. Era alta madrugada. Jesus dirigiu-se ao barco, andando sobre o mar. Isso aqui é poderoso, gente. Quando viram andando sobre o mar, eles ficaram aterrorizados e disseram, é um fantasma, e gritaram de medo. Mas Jesus imediatamente lhes disse, coragem, sou eu, não tenham medo. Senhor, disse Pedro, se és tu, manda-me ir ao teu encontro por sobre as águas. E Jesus respondeu, venha. Então Pedro saiu do barco, andou sobre a água e foi na direção de Jesus. O que isso aqui vai nos ensinar? Que Pedro não andou sobre as águas porque deu na cabeça dele, quer saber? Eu vou andar sobre a água. Eu tenho tanta fé que eu consigo andar sobre as águas. Não foi isso que aconteceu.
ele andou sobre as águas, sim, mas debaixo de uma palavra de Jesus, vem. O que é a fé legal? É quando você deposita a certeza absoluta. É quando você acredita sem duvidar em algo que Deus falou para você. Quando você simplesmente imagina uma coisa e quer acreditar no que está na sua cabeça, é uma fé ilegal. Não deixa de ser fé porque você acredita, sem duvidar. Mas só que é ilegal, não tem legalidade espiritual. Porque a legalidade espiritual está em acreditar no que Deus falou e não no que você acha ou pensa. Isso é muito forte. Então presta atenção. Não adianta eu botar na minha cabeça, aí eu vou ter que bater em alguns alunos e alunas nossos que às vezes agem irresponsavelmente em nome de Deus, entrando numa loja de carro e falando o seguinte: eu quero muito esse carro, Deus me prometeu o melhor da terra, eu vou comprar pela fé. Você está usando a palavra para cometer um erro. Você está manipulando a palavra do Senhor. Porque você não pode usar a fé para comprar o que você quiser se Deus não te falou sobre isso. A fé só tem efeito debaixo de uma palavra. Uma palavra divina. É por isso que eu incentivo vocês a estarem em ambientes onde palavras são liberadas, porque quem tem uma palavra tem tudo. Quem tem uma palavra tem tudo, gente. Se você tiver uma palavra divina, agora a sua parte é o quê? Depositar toda a sua fé, ou seja, acreditar sem duvidar. Nível 3. Lembra que essa semana a gente estudou sobre nível 1, nível 2 e nível 3? Agora você tem que acreditar sem duvidar, que é o nível 3, nessa palavra que veio a teu respeito. Tudo que aconteceu na minha vida, eu morava no Rio de Janeiro minha vida toda. Aí Deus me deu uma palavra de vir para São Paulo. Eu acreditei sem duvidar. Minha base emocional estava no Rio de Janeiro. Minha base familiar, meus pais moravam no Rio. Minha segurança financeira, o mínimo que eu tinha, estava lá. Meus amigos de infância, a igreja que eu participava, tudo estava no Rio. Mas se Deus falou, eu vou acreditar sem duvidar. E a minha vida mudou completamente quando eu pisei em São Paulo. Ou seja, não é o que parece, não é o que as pessoas acham, é o que Deus diz. E você deposita toda a sua esperança, toda a sua confiança, toda a sua certeza e convicção nessa palavra que recebeu. Então, mais importante que a fé é confirmar se você tem uma palavra de Deus, porque senão você vai ter até fé, mas vai ter uma fé ilegal. Não tem legalidade espiritual, uma fé ilegal. Uma fé que tem legalidade espiritual para executar a ponto de gerar resultado, frutos na tua vida, é uma fé em cima de algo que Deus te falou. O que Deus tem te falado? Querido aluno, querida aluna, não vamos ser hipócritas de achar que Deus vai aliviar para você porque você fantasiou alguma coisa na tua cabeça e acha que agora Deus tem que cumprir. Não é assim que funciona. Deus não é nossa babá, Deus não é nosso mordomo, Deus não é nosso empregado. Ele é o Senhor das nações, Ele é o Senhor dos senhores, Ele quem governa o mundo. Nada acontece sem a permissão dEle. Então não seja tão bobinho, bobinha de achar que Deus vai ficar como uma babazinha atrás de você cumprindo suas vontades. É você que tem que se adaptar à vontade de Deus. Primeiro busca o reino de Deus. Primeiro é o reino de Deus. Depois as outras coisas são acrescentadas. Então o que você tem que fazer primeiro? Descobrir o que Deus tem para você. Qual é a palavra dEle para sua vida? E depois colocar toda a sua fé nisso. Por que eu comecei a Conferência Destino em 2017? Porque Deus me deu uma palavra. Você precisa ter uma conferência. Quando Ele me deu essa palavra, eu acreditei sem dúvida e comecei a correr atrás do que parecia impossível. Alugar um lugar, anunciar. Você imagina quando Deus me deu essa palavra, eu não era conhecido. Eu não tinha dinheiro para fazer uma conferência, eu não tinha seguidor para anunciar. Mas eu acreditei em uma palavra, e acreditei sem duvidar. Mas ela só está acontecendo e só está abençoando milhares de pessoas no Brasil e no mundo porque eu agi com fé em cima de uma palavra. Então vamos confirmar aqui. Você imagina, Pedro só andou sobre as águas, está lá em Mateus 14, de 22 a 29, porque Jesus deu uma palavra para ele: vem! Aí ele começou a andar sobre as águas. Não veio da cabeça dele andar sobre as águas. Então só caminhe em cima da palavra que Deus te deu. Papel e caneta na mão para você anotar algumas coisas que eu vou te falar agora. Muito importante. Papel e caneta. Primeira coisa. A fé sem comando divino não é fé. É pensamento positivo. O que não é ruim. Pensamento positivo não é ruim. Mas só que não é fé. A fé é que tem poder. A fé que é ilimitada.
Só que só é fé quando você coloca toda a tua confiança, esperança e convicção em uma palavra divina. Tem que ter o comando divino. Busque o comando divino. Por isso eu estou te incentivando aí para a Conferência Destino, para você receber um comando divino. E aí agora é contigo, colocar fé ou não nessa palavra para que as coisas aconteçam. Segunda coisa que eu quero que você anote. Deus não usa um poder como o da fé para resolver problemas que você poderia resolver. Isso aqui é muito forte. Aquilo que eu te falei, Werley. Não dá para usar a fé para coisas que a gente pode resolver. Furou o pneu do carro. O borracheiro resolve, não é a fé, gente. Você não precisa usar a sua fé para trocar o pneu do carro. Você precisa ir no borracheiro. Para de usar a fé para coisas que você pode resolver. É por isso que você está pisando na fé. Aí eu vou usar a fé para comprar. Eu estou querendo muito comprar um negocinho, uma camisa nova de marca que eu quero comprar. Isso é reduzir a fé. Tem gente que é ateu, que não acredita em nada e compra camisa. Para que você vai usar a fé para isso? A não ser que seja uma necessidade extrema e realmente seja impossível. Tirando isso, se for só para ter, só por vaidade, não use a fé para isso. A fé é para a gente colocar naquilo que a gente não consegue fazer como ser humano, mas Deus falou que dá para fazer. Se Deus falou que dá para fazer, ainda que os seres humanos provem cientificamente que não dá, vai acontecer, porque a palavra de Deus é mais forte do que a ciência, a palavra de Deus é mais forte que o diagnóstico, a palavra de Deus vale mais do que qualquer outra coisa. Escuta no que eu estou te, dizendo nessa sexta-feira. Vai acontecer se Deus falar. Por isso você precisa estar em lugares onde Deus fala. Porque se Deus falou, se Deus te deu uma palavra, você já tem tudo. E é por isso que eu estou incentivando as pessoas a irem para a Conferência Destino. Está chegando, está nas últimas vagas. Está nas últimas das últimas vagas. E hoje é dia de quê, Wesley? De oração. Hoje é dia de oração. E eu quero orar para o seguinte, para que aquilo que parece impossível para você, se é a vontade de Deus que você supere isso e passe para outro nível, Ele vai te dar uma palavra e você vai caminhar pela fé em cima dessa palavra. Você acredita nisso? Deus vai te dar uma palavra e você vai caminhar pela fé em cima dessa palavra. Se você pode, fecha teus olhos comigo para a gente orar. Às vezes você está num lugar que não dá, você só vai escutar o áudio, tudo bem. Mas se você está no teu escritório, em casa, dá para fechar os olhos? Fecha os olhos comigo para a gente orar junto. Vamos lá. Espírito Santo de Deus, nesta manhã de sexta-feira nós te pedimos, dá-nos uma palavra. Sabemos, Senhor, que se colocarmos toda a fé no que estamos somente imaginando, nada vai acontecer. Mas se colocarmos toda a nossa convicção e esperança, ou seja, a nossa fé em uma palavra que tu nos deste, já aconteceu. O resultado, o fruto da fé, só acontece em cima de uma palavra. Por isso nós te pedimos nessa manhã, dá-nos uma palavra sobre o nosso casamento, uma palavra sobre a nossa vida financeira, uma palavra sobre a nossa família, uma palavra sobre a nossa saúde, uma palavra sobre tudo que precisamos. Pedimos, Deus, dá-nos uma palavra. Faz a tua parte, que é nos dar a direção, e nós faremos a nossa parte, que é colocar toda a esperança e confiança nessa palavra. A nossa fé está depositada em ti e nós declaramos agora publicamente que sem ti nada, nada podemos fazer. Te agradecemos por esse fim de semana. Abençoa-nos e proteja-nos por onde andarmos. E que esse fim de semana seja um fim de semana de boas notícias. Declaramos isso em nome de Jesus Cristo. Amém. E amém. Que bom. Que bom que você está com a gente essa semana toda no Café com Destino, crescendo em graça, sabedoria, estatura e conhecimento nesse programa que só existe para te abençoar. Nós estamos aqui no Café com Destino de segunda a sexta, às 7h57 da manhã, toda semana, sem falhar. Nós estamos aqui somente para te levar o conhecimento e a verdade da sabedoria milenar, que é a Palavra de Deus, a Bíblia. Então você precisa estar conectado com a gente, porque não se trata de religião, se trata de cumprir o que já está dando certo há mais de 2000 anos. E presta atenção, esse final de semana tem coisas muito especiais que eu quero te desafiar a participar. Primeiro, além do Café com Destino que acontece segunda a sexta, todo sábado amanhã, por exemplo, tem a revisão da semana. Então você pode assistir amanhã, 7h57 da manhã, a revisão de toda semana, ou seja, os melhores momentos do Café.
E domingo, aliás, todo domingo às 10 horas da manhã, tem pregação, ou seja, uma mensagem da palavra revelada ao teu coração. Além de ser um professor de vida para você, um mentor para os teus negócios, para a tua vida financeira, emocional, eu também sou um pregador da palavra. E eu estou todos os domingos pregando, não só cumprindo meus votos com Deus, mas também alcançando o teu coração através da sabedoria milenar, através da exposição da palavra. Olha, eu faço votos de paz e muita prosperidade para você. Lembre-se que amanhã tem os melhores momentos do Café com Destino aqui nesse canal às 7h57 da manhã e domingo tem pregação às 10 horas. Eu faço votos de paz e prosperidade. Deus te abençoe muito, um excelente fim de semana. Até segunda-feira, às 7h57 da manhã.